Pensamentos geram sentimentos, sentimentos geram ações e ações geram resultados, tá? Então, cara, tudo começa do seu pensamento, tá? Eu sei que é um puta papo, clichê pra caramba, mas, mano, é verdade, tá? Quando eu entendi isso, cara, isso foi um game changer absurdo pra mim, tá? Por isso que, por exemplo, assim, você vê muito na internet, às vezes, a galera fazendo, tipo, quadro mural dos sonhos, tá ligado? Por quê? Porque, cara, você tá condicionando a sua cabeça a chegar onde você quer, tá ligado? Você olha para aquilo, pensa naquilo, pensar naquilo que você quer te geram sentimentos, emoções. Esse sentimento vai te fazer, tipo, dar força, você vai agir e agindo você vai ter resultado, tá?